E é isso aí, galera. Dia das Crianças está aí e a gente vai falar hoje de um grande clássico infantil dos anos 80. Com certeza você já escutou, que é a canção É de Chocolate, do Trem da Alegria, hoje aqui na História do Clássico. Salve, salve aí, galera. Tudo bom com vocês? Aqui é Alessandro Neves do projeto Casa dos Clássicos de volta para falar aqui de um clássico infantil, até porque hoje é Dia das Crianças e a gente não ia ficar de fora dessa. Olha só. É de Chocolate, grande hino infantil de 1984, do Trem da Alegria, é nosso tema de hoje. Essa aí é a nossa homenagem ao Dia das Crianças, a gente também que já foi criança, né? Todo mundo aí hoje mais velho já foi criança, já escutou essa canção e realmente virou um clássico. Essa canção aí que foi composta pelo grande Michael Sullivan em 1984. E ela fez parte aí do LP Clube da Criança, que foi um programa infantil, na verdade, o Clube da Criança, da extinta TV Manchete, da qual faziam parte aí o Luciano e a Patrícia, que seriam futuros membros aí do Trem da Alegria. E um detalhe muito importante aí é que essa canção foi gravada em 1984, como eu falei antes, e o Trem da Alegria só viria a surgir em 1985, um ano depois. Na verdade, aí a Patrícia, que hoje é conhecida como Patrícia Marques, e o Luciano, que hoje é conhecido como Luciano Nassim, eles faziam parte lá do elenco do Clube da Criança, eles faziam parte do programa. E aí também, além deles, fazia parte lá a Xuxa. A Xuxa apresentava esse programa. Mas detalhe importante, não é a Xuxa que canta essa música. Pois é, todo mundo pensa que é a Xuxa que gravou essa versão original de 84. Na verdade, não foi. Quer dizer, nunca foi ela. E sim a Emilinha. Emilinha, que era a namorada do Robertinho de Recife, um gênio. Ele que gravou todas as bases de guitarra dessa música. Pois é, a participação da Emilinha e do Robertinho, eu diria que foi fundamental para essa música virar um clássico. E claro que além deles, o lendário produtor Lincoln Olivetti, genial, ele que produziu muita gente boa e tocou teclado nessa música aí. E é interessante falar também que essa música fez tanto sucesso que ganhou um disco de platina. E reza a lenda lá que no dia que eles foram receber o prêmio, o Robertinho de Recife pegou seu prêmio, foi para casa, ele morava em um apartamento, e ele jogou o prêmio fora. Do 12º andar do seu apartamento, quer dizer, espatifou o prêmio, ele que participou ou teria participado aí a contragosto da gravação de É de Chocolate. Pois aí, somente em 1985 que foi formado o Trem da Alegria, com a Patrícia, com o Luciano, com o Juninho e o Bill, anos depois a Vanessa entrou, e essa canção foi incorporada ao repertório da banda, mas na verdade ela não é originalmente tocada pelo Trem da Alegria. Galera, uma informação importante aqui: vocês sabiam que em 1996 É de Chocolate foi regravada pela artista mexicana Maria Antonieta de las Nieves. Vocês sabem quem é essa aí? Pois é, sabem sim. Sabe por quê? Porque ela é a Chiquinha. É o nome verdadeiro da Chiquinha do seriado Chaves, lendário aqui no Brasil. Então a Chiquinha regravou essa música em 96 para fazer turnê. Fez muito sucesso também com ela lá no México. Sabiam? Mas galera, e pra vocês gostam dessa canção? É a preferida de vocês aí do Trem da Alegria? Com certeza é a minha música infantil preferida. Já escutei essa música aí acho que 1 milhão de vezes. Amo essa música, vale muito a pena sempre ouvir. E é isso aí, galera. Valeu por hoje. Espero que tenham gostado aqui da gente ter relembrado É de Chocolate, Sino Infantil do Trem da Alegria de 1984, do LP Clube da Criança. Então, se você gostou, dá um like aí, compartilhem, comentem esse vídeo, espalhem para quem curte música infantil, para quem curte música boa. Sigam a gente também nas nossas outras redes sociais, vocês estão vendo tudo aqui. E a gente se vê em breve com mais um vídeo aqui na nossa Casa dos Clássicos, a nossa Casa do Boa Música, onde aqui se fazem amigos. Valeu, galera. Feliz Dia das Crianças.